Eu achei. Ele achou a música. Eu achei. Nordeste. Sério, Diegão? Isso não tem pão, velho. É isso, era antes, né? Antes da cobra ser amaldiçoada. É antes da cobra ser amaldiçoada. Cara, ele tomou o vídeo. Na época, quem que fez o upload desse vídeo aí, Adão? Foi antes de Adão. Antes de Adão. Ela tem a testadura. Ela tem a testadura.